E aí galera, vou passar agora uma dica super rápida aí de um barulho, umas batidas que fica dando na traseira do carro, lá no porta-mala. Valeu, depois da vinheta. Se vocês têm esse mesmo barulho no seu carro aí, que seja, provavelmente seja esse batente aí, tá? Eu até achei que era o fio, algum fio que tava batendo, que o barulho era semelhante a esse aqui, ó. E desmontei tudo para me poder ver o que que era. E acabou que não é os fios, né? É esse batente aí. Vou até dar uma aproveitada que eu desmontei tudo aqui, vou dar uma limpada. Uma folgazinha nesse batente aqui, ó. Ele bate aqui, ó. Olha o barulho que faz, ó. Que o batente tá estourado. Ó. O outro lado também tem, só que ele não faz barulho não. O outro lado, ó, ele tem uma folguinha também, ó. Só que ele não bate, entendeu? Esse aqui tem. Esse aqui tem a folga e ele bate. Deixa eu dar o foco aqui pra você ver melhor. Olha só. Aí, para solucionar esse problema aí, você vai ter que trocar o batente ou coxinha, né? Porque o batente, se você for pedir o batente na autopeça, ele vai te dar aquele batente de poliuretano. E não é esse batente de poliuretano, ele é de borracha. Aí você vai pedir o unidor lá, o coxinha, né? Coxinha do amortecedor traseiro. Aí você vai trocar ele, vou levar no mecânico para trocar, aí vai acabar com esse barulho aí.